com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje nós viemos trazer a resenha de mais um dorama pra vocês, que é Extraordinary You! Sim, é um dorama maravilhoso, que passou em outubro de 2019 pela NBC e foi interpretado por dois atores principais, que é a Kim Hye-yoon e o Rowan do SF9! Que já é uma carinha conhecida pra nós, que somos capoeiras. Se você não conhece SF9... O que você tá fazendo na sua vida que não foi procurar esse menino até hoje, gente? É isso. E é um drama maravilhoso, a gente vai dar 5 motivos pra vocês verem ele agora. Extraordinary You conta a história de Eun-da-no, que é uma estudante de uma academia de prestígio. Ela tem um problema cardíaco, porém, um dia, por acaso, ela descobre que ela e todos os outros em seu mundo são, na verdade, personagens de um webtoon chamado Secret. O dorama é maravilhoso e a gente, né, vai falar dele um pouco pra vocês, com vários motivos pra vocês verem. Na verdade, são muito mais que 5, né? Pra escolher só 5, gente, então assim... O primeiro motivo deles, né, lógico, a gente sempre fala disso aqui, a química do casal. Tem como fugir disso? Não tem como fugir disso. O dorama é romance, então se um casal não tem química, não conta. Não te prende, você não acredita no casal, então você não vai assistir. Gente, enquanto a gente estiver fazendo dorama onde a trama principal conta com um casal no centro dela, se a gente não estiver listando química do casal, foge. Porque, foge. Porque não, realmente não é, não porque é bom. Porque não é bom. Porque tipo, como que você vai falar de um romance central de uma trama e o casal não tem química, não vai casar, não vai vender a história. Não existe uma trama na história das tramas do mundo onde um casal sem química que tava à frente de um enredo vendeu e sabe, o filme foi bem sucedido. Isso não existe. E no centro dessa trama a gente tem um casal maravilhoso que fornece pra gente momentos maravilhosos com muita química, doçura, amor, coisas Sim. engraçadas, amizade. Uhum. Sim, isso é muito importante. Você vê o desenvolvimento deles, do porquê eles começam a se aproximar um do outro, do porquê eles começam a gostar um do outro, como eles se apaixonam e o quanto eles realmente querem o bem um do outro, sabe? E esse dorama é um dorama que, tipo assim, fornece pra gente uma conexão instantânea. Não é uma coisa que eu gosto muito, mas é tão bem explicado. Tão bem explicado, gente. Vocês entendem tanto depois. Você entende por quê, que no momento em que acontece a primeira conexão ali, você entende por que que eles já... O que, que já de cara eles já se notaram? Eles já se conectaram ali. E já se perceberam. É. Exatamente. Você entende e não poderia ser mais perfeito. E apesar de ser um dorama recente, eu acho que ele vai entrar pra história de todos os dorameiros como um dorama que vai fornecer um casal, acho que icônico. Muito histórico, né? Com certeza. Segundo motivo são as atuações. O que dizer? Cara, essa é uma história que depende de um elenco. Precisa, tipo assim, de realmente um cast todo de pessoas. Não depende só dos dois atores principais, apesar deles carregarem muito da trama. Todo personagem é crucial. A gente vê um pouco da história de todos os núcleos. A gente vê um pouco da visão de cada personagem, mesmo dos mais principais aos mais secundários. Tipo, é muito lindo você ver, tipo, eles percebendo que estão, fazem parte de uma história em quadrinhos e aquilo não é vida real. E você vai acompanhando e, tipo, cara, pra pessoa te mostrar a confusão dela genuinamente, a pessoa tem que ser muito boa atriz ou bom ator. Tanto que todos eles, todo o elenco principal foi indicado pros Oscars coreanos da NBC. Todos eles levaram, tipo assim, estão sendo indicados na categoria de ator e atriz revelação. Porque eu acho que se eles tivessem escolhido pessoas rasas pra interpretar, porque cada personagem, literalmente, principalmente da gama daqueles 6, 7 principais ali, todos atravessam problemas familiares diferenciados, problemas psicológicos diferenciados, dores diferentes, se descobrem naquele mundo de forma diferente, se entendem como um personagem de webtoon de forma diferente. Então eles tiveram, assim, muita genialidade de escalar cada personagem ali e destaque pra Kim Hye-yoon, que é a principal. Cara, muito tempo que eu não vi uma protagonista tão bem feita na minha totalmente, vida. Ela totalmente entrega o personagem, ela demonstra direitinho todos os sentimentos da personagem principal. Tudo que ela tá sentindo, você sente em você, como se fosse você sentindo ela. Ela é uma mocinha completa. Ela é engraçada, ela tem um timing de comédia perfeito. Ela interpreta a coisa do problema de coração da personagem muito bem. Ela é apaixonada da forma certa. Ela é doce, ela é carinhosa, ela é irreverente. Sem nunca perder aquela coisa do mocinho, aquela doçura, aquela leveza que uma mocinha de trama tem que ter. Então, assim, olha, eu não tenho o que dizer desse elenco. Não, eu não tenho como. Você vai amar todo mundo ali. Todos os atores, eles são 10 de 10. Até os vilões, você, tipo... Cara, que é isso? O vilão, ele tem que ser bom. Porque se o vilão não for bom, como é que você vai curtir a trama? Então, assim, olha, perfeito. O terceiro motivo é porque é uma história que todo mundo pode curtir. Tipo, mesmo. Qualquer pessoa pode curtir essa história. Quem gosta de romance, quem gosta de fantasia, quem gosta de épico, quem gosta de contemporâneo, todo mundo pode gostar dessa história. Isso, sem andar muitos detalhes, a gente pode dizer que é uma das tramas mais ricas que a gente já viveu nesses últimos anos, assim, na TV. Tem tudo. Se você gosta, igual a gente falou, de todos os gêneros que você pode ter dentro de um dorama, você vai encontrar lá da forma mais natural possível. Não fica um clash jogado, de gêneros. Um não fica jogado, uma coisa louca, assim, tipo,
meu Deus, mas o que esse tipo de gênero tá fazendo no meio dessa trama contemporânea? O que isso tá acontecendo aqui? Tudo é muito bem encaixado. Sabe, eu acho que a transição de cada gênero dentro da trama é tão natural que você não percebe na hora que você vai ver, você tá vendo, tipo assim, quatro doramas diferentes dentro de um só. O quarto motivo vai na onda desse aí de todos os gêneros, que é literalmente, cara, a gente não pode dar spoiler, então vai ser bem curtinho isso aqui, mas a trama não tem nada a ver com os trailers. Se você vê o primeiro episódio, você jamais vai pensar na trama que chega no episódio 10, 11, 12. É tipo, como se fosse literalmente 10 doramas em um. Sim, quando você chega nos últimos episódios, você tá assim, então, eu nunca ia imaginar lá no início que isso aqui estaria acontecendo agora. Nunca. É aquela sensação que você tem quando você vai rever uma série sua das antigas, que você vai ver o piloto e que você fica assim, gente, esses personagens mudaram tanto, eles não são mais assim. É literalmente isso. Eu acho que rever a série vai causar isso na gente, porque o primeiro episódio, ele é tão distante do último, apesar de serem só 16 episódios, eu tenho que dizer que, assim, em termos de enredo, o crescimento das personagens, o arco de cada personagem é tão gigantesco. A história muda tanto que você não vai acreditar, você vai falar assim, quê? Você não vai acreditar que você foi de A a Z em 16 episódios. Não dá pra acreditar. De uma forma tão perfeita, né? Tipo assim, não foi jogado, não foi nada mal feito, foi tudo muito bem feito. Olha, perfeito. E o último motivo é a crítica social que esse dorama apresenta pra gente. É a coisa, minha coisa preferida desse dorama, porque a gente sabe que a sociedade coreana, e não só a sociedade coreana, que é uma crítica à sociedade coreana por ser um dorama coreano. Mas a gente sabe que no mundo todo a gente endeusa muito padrões, popularidade, beleza, status. E lá eles pegam todas essas coisas, situações problemáticas que o mundo inteiro tem que enfrentar todos os dias e eles dão na cara disso. Eles tacam na nossa cara e eles quebram tudo ali na nossa frente. Muita coisa que a gente vê também é romantizar relacionamentos tóxicos, não são abusivos. Legais. Tóxicos, abusivos, que fazem mal pras duas partes. Os doramas, eles são muito assim, né? Tem tipo, muito dorama. É uma crítica muito grande a Boys Over Flowers, que muito, é um dos maiores doramas da história de, né, da Coreia. E querendo ou não, é um dorama muito bom pra gente que é dorameira, que quer escapar naquele entretenimento ali por 16 horas, mas é um dorama muito problemático. Mas é muito problemático se você for analisar realmente. E esse dorama, ele fala muito disso, ele faz uma crítica a isso. Sim. A você mesmo endeusar relacionamentos abusivos. Dentro da trama existem relacionamentos abusivos. Que são endeusados. Mas endeusados de uma forma satírica. Sim, exatamente. São endeusados de uma forma satírica. Você percebe que, tipo assim, cara, estão endeusando um negócio que não mas tem que ser. Mas o autor não... Exatamente. A gente não é o autor que tá endeusando. Exatamente. Assim, as personagens cegas ali naquele negócio. É uma crítica perfeita de você aceitar o amor que você merece aceitar. Sim. Porque a gente tem a contrapartida, tipo, de um triângulo amoroso onde uma menina vive com um cara, um relacionamento super tóxico, e com outro, aquilo que a gente deveria a requerer em todo mundo, que é nosso parceiro ou nossa parceira. Que é o amor que a gente merece. Então, cara, olha, eu não tenho o que falar, esse dorama é perfeito. Perfeito. Do início ao fim, a cada arco, a cada personagem, a cada momento, tudo é perfeito nesse dorama. Então só vai assistir porque você não vai se arrepender em nenhum momento, você não vai querer parar de assistir. Fatos. Gente, é sem sombra de dúvida, um dos melhores doramas de 2019, com provavelmente certeza. Um dos melhores doramas que eu já vi, e a gente já viu muitos. Sim, questão de roteiro, então, que isso. É perfeito. Eu só queria uma season 2. Eu só queria isso, pelo amor de Deus, ó. Que, ó, ó. NBC, não custa nada, tô. Por favor. E é isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo. Comenta aqui qual o próximo dorama que a gente pode falar aqui pra vocês. E é isso. É isso, gente. Um beijo. Annyeong.